Essa questão 9 aqui, ela é muito tranquila, podia ficar no teste de flash, hein? É questão para você resolver em 3 minutos na prova. Isso aqui é super manjado, né? Corta aqui uma cartolina, tira esses pedaços, aí fecha uma caixa. E aí ele quer saber o volume da caixa. Vamos ler então? Marquinhos tem uma folha de cartolina no formato de retângulo com 60 centímetros por 40 centímetros e recortou nos cantos quatro quadrados de lado 4 centímetros, conforme mostra a figura 1. Olha aqui. Aqui essa medida é 60 centímetros, aqui é 40 centímetros e os quatro quadrados que foram retirados. Então, posteriormente, dobrou a cartolina nas linhas pontilhadas e construiu uma caixa em forma de paralelepípedo sem tampa, conforme a figura 2. Então, figura 2, qual a capacidade da caixa correspondente à figura 2 em decímetros cúbicos? Olha aqui, a unidade de medida a ser usada, né? Decímetro cúbico. Lembrando que o decímetro cúbico também é chamado de litro, né? Um decímetro cúbico é a mesma coisa que um litro. E claro, um decímetro, você sabe o que que são? Um decímetro são 10 centímetros. Então, você tem como calcular tudo aqui. Olha aqui que as respostas estão todas em decímetros cúbicos. Então, a gente precisa das medidas da caixa, né? A gente precisa da medida da largura, o comprimento e a altura aqui da caixa. Eu vou escrever aqui, ó. L de largura, C de comprimento e A de altura. Então, quanto é a largura, quanto que é o comprimento e quanto que é a altura? Ó, a altura é 4 centímetros, né? A altura tá aparecendo aqui, ó. É a medida do lado de um quadradinho desse aqui. Então, é 4 centímetros. 4 centímetros. O comprimento é tudo isso aqui, ó. Essa medida total, que é 60, e aí a gente subtrai 4 e 4. Então, 60 subtrai 8, isso vai dar 52 centímetros. Então, comprimento, 52 centímetros. Aqui eu troquei, né? Aqui era para ser altura. E isso aqui é que é a largura. Largura, eu estou chamando de largura isso aqui, largura. E aqui o comprimento. Então, essa largura aqui vale quanto? 40 centímetros. Aí você vai tirar 4 e tirar 4. Então, você vai tirar 8. 40 menos 8, isso dá 32 centímetros. Então, nós temos aqui as três dimensões da caixa. E como é que se calcula volume? É só você multiplicar as três dimensões. Então, é 4 centímetros vezes 52 centímetros vezes 32 centímetros, só que tem um detalhe. Ele não quer saber o volume em decímetros cúbicos. Então você tem que colocar aqui as medidas em decímetros, porque aí você vai ficar com decímetro, decímetro, decímetro. Então esses números aqui têm que ser convertidos. Quanto que dá isso aqui? 4 centímetros expresso em decímetros. Ó, 4 centímetros é a mesma coisa que 0,4 decímetro, porque o centímetro é a décima parte do decímetro, né? Então, isso aqui vai ser 0,4 decímetros. Essa outra medida, 52 centímetros, colocando em decímetros, vai ficar o quê? 5,2 decímetros. E aqui, a mesma coisa, vai ficar 3,2 decímetros. Então, calcular volume em litros é moleza, é só você pegar as dimensões em decímetros e multiplicar. E aí você normalmente vai ter que fazer uma mudança de unidade, né? Como essa aqui, de centímetro para decímetro. Então, só lembrando aqui como é que faz. Claro, tem essa história de andar com a vírgula, mas eu gosto de fazer isso aqui, ó. 52 centímetros, por exemplo, é 52 vezes 1 centímetro. E o que é 1 centímetro? 1 centímetro você tira daqui, ó. 10 centímetros é a mesma coisa que 1 decímetro. Então, 1 centímetro é quanto?
Um centímetro é a décima parte do decímetro, então vai ficar 0,1 decímetro. Aí você troca esse 1 centímetro por 0,1 decímetro. Vai ficar isso aqui, 52 vezes 0,1 decímetro. Pronto. E aí você vai ficar com 5,2 decímetro. Tá? Você pode fazer a mudança de unidade lembrando dessa relação que tem entre uma unidade e outra. Aí você substitui, faz a conta e tá ali. Agora, claro que você também pode decorar essa história de andar com a vírgula, né? Andar para a esquerda, para a direita, tantas casas, também dá para fazer assim. Então é só a gente fazer essa continha aqui, ó. 0,4 vezes 5,2 vezes 3,2. Como se faz a multiplicação de números com vírgula, hein? Você pode fazer como se fosse inteiro e depois você coloca uma, duas, três casas decimais. Você soma as casas decimais. Então, isso aqui é a mesma coisa que você fazer isso aqui. 4 vezes 52 vezes 32. Aí, lembrando que isso aqui vai ficar em decímetros cúbicos, só que você ainda tem que colocar aqui, ó, três casas decimais. Quer dizer, você vai andar com a vírgula três casas. Então, vamos fazer essa conta aqui. Ó, 52 vezes 32. 52 vezes 32. Isso aqui vai ficar 2 vezes 2, 4. 2 vezes 5, 10. 3 vezes 2 dá 6. 3 vezes 5 dá 15. Isso vai ficar 4, 6, 6 e 1. Então, 1.664. Aí você multiplica por 4. Multiplicando isso aqui por 4, vai ficar 4 vezes 4, 16, vai 1. Aqui 24 mais 1 dá 25, vão 2. 24 mais 2 dá 26. E aí vão 2. 4 vezes 1, 4, mais 2, 6. Então, isso aqui dá 6.656. 6.656. Calma aí, agora você vai andar três casas com a vírgula para cá. Três casas decimais, né? Ó, aqui tá como inteiro, a vírgula tá aqui. Você, para ficar com três casas, vai andar uma casa, duas casas, três casas. Então, isso aqui é 6,656. E a unidade é decímetro cúbico, que é a mesma coisa que litro, né? Então, 6,656, onde é que tem isso? Olha aqui, 6,656, resposta correta, letra A de alfa.